Seu bairro em 5 capítulos. Oferecimento. Prefeitura de Uberlândia, uma cidade educadora. Zezinho Mendonça parabeniza o Luizotti pelos 33 anos. Amaciante Stuff Premium, mais maciez, perfume, carinho para suas roupas. Qualidade Start. Foi através do BNH, Banco Nacional de Habitação, que o bairro Luizotti de Freitas foi construído na década de 80. 4.032 casas entregues à população. Atualmente, o bairro conta com mais de 20 mil moradores e o número de residências subiu para 6.411. O comércio típico ainda é forte e resiste às ações implacáveis das leis de mercado. Quer vir comprar? Que venha, mas ó, não vendemos fiado. Essa aqui é uma típica mercearia do bairro Luizotti de Freitas, onde a dona de casa encontra uma água oxigenada, uma acetona para poder tirar o esmalte, um sabonete, e aí resultado. Encontra ainda, olha só, uma série de produtos, aqueles embutidos, né, a mortadela, uma bolacha para poder levar para casa. E isso também é história. Se nós dermos uma olhadinha aqui no piso, você vai ver que está bem desgastado, justamente o corredor por onde os clientes entram e saem. Ó, conserva aquele aspecto, né, antigo, que acompanha a história do bairro. Aqui uma moradora, como é que é o seu nome? Maria Aide. Maria Aide mora no Luizotti há quantos anos? Há 32 anos. E criou a família nessa rua aqui. E hoje a Maria Aide tem quantos netos? 9 netos. 9 netos, mulher, que é isso? Proliferou. Tudo aqui. Tudo criado aqui no bairro. Fui criado aqui no bairro. Vendedor de pamonha, mora no Luizotti. No Luizotti 1, na antiga C16-124. Tá, e já mora aqui há quantos anos? 30, deu de quando fundou, né? Nós fomos os primeiros a morar aqui no Luizotti. Criou a família toda aqui? Toda aqui. Estou com o neto com seis anos, né? E meu filho, minha filha mora comigo, eu, minha esposa e minha filha. E olha só, gente, vem cá, vamos dar uma olhadinha. Vamos mostrar, Ronivon. Vamos mostrar, Ronivon. Vem cá, Ronivon. Vem cá, Ronivon. Dá uma olhada aqui. Olha aqui, olha aqui. Olha o cheiro, olha o cheiro, olha o cheiro. Sente o cheiro, meu irmão. Olha a fumaça. Nossa! A Avenida José Fonseca e Silva é a principal do bairro. O comércio aqui é extremamente ativo. De tudo pode ser encontrado. Casas de carnes, farmácias, lojas populares, supermercados, até agências bancárias. Mas não são apenas cidadãos que residem no Luizotti, mesmo na cidade de Uberlândia, que investem nesse bairro pelo quanto ele cresce anualmente, não. Estes dois torcedores do São Paulo vieram de São Paulo e escolheram Uberlândia, e especificamente o bairro Luizotti Freitas, para um investimento. Pois é, depois que um filho foi transferido para Uberlândia e nós viemos conhecer, nos apaixonamos, e viemos no carnaval, conhecemos a cidade, e 2 meses depois nós já estávamos com a loja montada aqui, acreditando na cidade, no Luizotti, para investir e apostar na cidade. Valeu a pena a aposta que vocês fizeram no Luizotti? Ele está dando para vocês o retorno que vocês esperavam? Está. A gente sabe que é lento, né? Mas a gente acredita que as pessoas estão gostando da novidade. E o povo daqui é muito bom. Então está valendo a pena, sim. Mas os moradores são felizes morando no Luizotti? Sentem falta de alguma coisa? As respostas eles têm na ponta da língua. Você sente falta de alguma coisa aqui no Luizotti? Se eu sinto falta? É. Não, pra mim aqui tem tudo que eu preciso. Criou a família aqui? Criei a família aqui. Dá pra viver mais uns 33 anos? Ah, mais uns 50 eu quero. É feliz por morar aqui? Demais, 24 anos. Há 24 anos? Isso. Ou seja, toda uma história. Amanhã é meu aniversário. Parabéns pelo seu aniversário, que coincide também com a semana de aniversário do bairro Luizotti. É, em pertinho. Obrigada.